vocês não estão a perceber, vejam isto. O carro parece que entrou dentro de um tanque de água. Vai, está inacreditável hoje. Acho que nunca tive... Honestamente, eu já gravei em dias muito maus, mas... Não, assim não vai dar mesmo. Não vou conseguir fazer um vídeo como costumo fazer, lá por fora, dinâmico. É completamente impossível, está uma ventania, não se ouve nada. Está uma chuvada. Péssimo! Eu nunca estive tão ensopado, vejam-me isto. Inacreditável. Pessoal, antes de continuarem a ver o vídeo, super importante, extremamente importante, partilhem. Mas, mais importante de tudo, subscrever o canal, ok? Subscrevam o canal, não custa nada, é um clique, ativem o sininho das notificações, ok? É super simples, metam sempre like, apoiem o canal JM Reviews, é extremamente importante, não me canso de dizer. Vamos continuar com esta chuvada. Ainda dizem que Portugal tem um bom clima. Nota-se. Bem, sejam muito bem-vindos ao meu canal JM Reviews, comigo Jorge. Esta chuvada total, pá, é uma pena, eu fico mesmo muito chateado quando isto está assim, porque não tenho noção da logística que é. Estamos em Lessa da Palmeira, pé do Porto, muito esforço também ainda para chegar aqui, o tempo, para vir gravar este carro que eu queria muito, e depois somos confrontados com isto. Mas bem, não vamos deixar que isso estrague aqui a nossa review, estou mesmo muito chateado, pessoal. Hoje temos aqui o novo Ford Puma, pá, muito esperado mesmo, eu tenho que ter isto aqui ligado um bocado, senão nem vemos nada. Finalmente o novo Puma, depois de vos ter apresentado Captur 2008, é chegada a hora de vos mostrar o novo Ford Puma. Portanto, era muito esperado por vocês, por mim também, evidentemente, epá, e hoje temos aqui um Puma fantástico. Em primeiro lugar, epá, isto parecia mais baixo, em primeiro lugar porque é um ST-Line, e depois porque temos o bloco mais potente, sim, já vos vou falar, 155 cavalos. Antes disso, tenho aqui ainda algumas coisas a dizer-vos. Em primeiro lugar, e para quem não sabe, o nome Puma já foi utilizado há muito tempo. Era um coupé mais ou menos esportivo, semelhante ao Opel Tigre, e o Tigre eu conheci bem porque a minha mãe teve um, e eu por acaso gostava mais do Tigre. Nunca fui grande fã do Puma, achava o carro mesmo feio. Foi comercializado ali de 97 a 2001 e tinha por base a plataforma do Fiesta. E agora, mais uma vez, e como é habitual hoje em dia, tudo o que é carro é transformado em crossover ou SUV. E portanto a Ford transformou aqui o Puma num crossover compacto de segmento B. Já vos apresentei muitos concorrentes, ainda falta por exemplo ainda o Juke, o Kamiq também, talvez no final do mês. Este é um ST-Line X e portanto agora a Ford adicionou estas variantes Titanium X e ST-Line X, já vos expliquei isso. Pronto, mais uns detalhes ou outro, o preço não muda assim muito. E só temos mesmo essas duas variantes, Titanium e ST, portanto ST-Line. Esta é sem dúvida alguma a variante que eu mais gosto. Pá, temos uma frente completamente diferente, um carro super arrojado. Pá, as óticas, vejam aí essas óticas fantásticas. E há aqui uma coisa muito interessante, para quem não sabe, o design deste Kuga foi inspirado também a alguns elementos no Ford GT, até porque o designer é o mesmo, foi o mesmo, e isso nota-se nomeadamente mesmo nas óticas dianteiras. Estas aqui são as bases, se quiserem mesmo o full LED, que nos dá um efeito um bocadinho diferente, eu acho que fica ainda mais bonito, ok? Tem que fazer um upgrade, ok? Mas a Ford já disponibiliza aqui de base isto tudo em LED praticamente, portanto é já muito bom. Temos aí os LEDs diurna, a assinatura. Epá, o carro é muito giro, o design é completamente diferente do que estamos habituados. De facto, arrojou imenso. Depois ganhamos a nossa típica gargalha e a boca do peixe. É tudo em preto, aqui é bom porque contrasta bem com a cor da carroceria, que é o branco. Tudo nessa combo structure, os elementos em baixo também mais agressivos, semelhante ao Fiesta, e portanto, para quem não sabe, isto tem por base o Fiesta, ok? Tal como o Captur, o Clio e o 2008, o 208. Sem dúvida uma frente bem diferente do que estamos habituados a ver na Ford. E o carro é compacto, ele tem cerca de 4,20 m de comprimento, e na lateral, aqui o que não temos era, talvez, o que eu colocasse à primeira logo, que é uma coisa um bocado esquisita, eu passo a explicar. Isto é a versão ST-Line, mas dentro desta versão ST-Line existe ainda um pack ST. Eu adoro esse pack ST, porquê? Porque dá-nos umas jantes de 19 polegadas, que eu acho que ficam bem mais bonitas do que estas 18. Estas são já 18, pá, têm dois tons, um preto e um prata. Pronto, são já interessantes, mas as 19 o carro fica fantástico. Então se forem azul, aquele azul de lançamento, ou um azul mais escuro, entrem no configurador, ou encarnado, pessoal, encarnado, com esse pack ST, jantes 19.
E depois um aileron, porque esse pack ST ainda nos dá um aileron acessório na traseira, o carro fica brutal. Sem dúvida alguma, em termos de design, o mais bonito para mim no segmento B de crossover. Um carro chegou e arrasou. E não ficamos só pelo design. Calma, já lá vamos. Mas sem dúvida que em termos de design o carro é de facto bastante interessante. Depois de lá temos também a moldura toda em preto, portanto aqui a linha ST-Line é caracterizada por ter elementos mais pretos, portanto mais esportivo. Aqui, como eu digo, mesmo na moldura contrasta bem com o branco. Lá em baixo temos ainda um apontamento em preto na zona da saia. Pá, muito giro mesmo. E depois na traseira, as óticas também é full LED, adoro o padrão das óticas e eu acho que na zona da traseira, se optarem então por esse pack ST-Line, onde ganhamos as jantes 19 e aceleron, o perfil onde conseguimos ver a traseira e um pouco da lateral é para mim o mais interessante. Eu acho que vos tinha dito isso quando fiz aquele episódio do configurador do Kuga. O carro tem de facto uma presença muito esportiva, é um carro muito giro. Depois temos ainda a designação a preto no centro da mala, portanto para dar mais presença fica muito interessante também a contrastar aqui com o branco. E depois na zona inferior temos essa espécie de difusor, contrasta também bem porque ganhamos a zona em plástico preto no meio e a saída de escape que é verdadeira, ok? Uma saída de escape bem presente, o escape está tudo muito bem unido, pá, adoro. O carro é fantástico em termos de design. Outra coisa que eu colocava e que não temos, porque no fundo isto é um ST-Line base, ok? Temos um bloco mais potente sim, mas em termos de opcionais não temos mais nada. É o ST-Line, o que é que depois podem colocar aqui que eu por acaso colocava? O Pack Tech, que nos dá assistentes à condução, ângulo morto, mudança de faixa, cruise control, função adaptativa, por aí. Esse pack eu acho muito bom. O pack Winter, que agora era fantástico, não é? Dá-nos volante aquecido, bancos aquecidos. Colocava o tachadilho panorâmico e aqui colocava mesmo o tachadilho panorâmico que dá para abrir. Não colocava aquela opção, ele pode ter o tachadilho em preto ou cinza, isso não. Colocava mesmo o tachadilho panorâmico. O pack ST, que já vos disse, e acho que era basicamente isso. Portanto, já ficávamos de facto com um carro mais caro, mas bem equipado. Aqui também já temos estas colunas Bang Olufsen, pronto, já temos, ok, vê-se aqui no pilar A. Este é talvez o melhor compromisso que podemos encontrar, porque temos muita performance, portanto temos o melhor motor, mas depois não temos muitos opcionais e portanto o preço fica ali no meio termo interessante. Se carregarmos isto com esses specs que eu disse, portanto esses extras, que são no fundo o que podemos colocar, não há muito mais. E depois no Pack Tech ainda nos dá também sensores de estacionamento, à frente e atrás, aqui temos atrás, câmara traseira, por aí. Portanto, se colocarem isso tudo, evidentemente que depois o preço dispara e poderá já fugir um pouco ao normal deste segmento. Isto porque o Ford Puma pá, tem um preço também fantástico. Já sabem que aqui as campanhas da Ford são incríveis. Pá, mais barato do que isto, só mesmo de base o Captur, este está mais em linha de média ali com o 2008. O Puma começa nos 22 mil euros para o titânio, portanto, de base. Mas, e segundo a informação que me foi dada, com as campanhas conseguem um Puma mesmo base, abaixo dos 22 mil euros, ali 20 mil euros talvez, pá, isso é notável de facto, porque é um carro com uma dinâmica incrível, é um carro muito giro, um design super arrojado e menos, pá, ficar ali nos 20 mil euros com essas campanhas. Informem-se nos concessionários, se quiserem entrem em contacto comigo, que eu facilmente vos coloco também em contacto com as pessoas corretas, é um preço muito bom. Depois vamos para o ST, portanto o ST Line já vai para os 24 mil euros, 25, este aqui, como temos o bloco mais potente, é tudo 1000 EcoBoost, sim, só há dois, 125 e o 155, este aqui já vai para os 26 mil, portanto, esta viatura aqui PVP deveria rondar isso, depois, enfim, com algum desconto, se calhar conseguem um destes, 25 mil euros, eu acho que é já um preço interessantíssimo, ali muito semelhante ao do Peugeot 2008 que eu vos mostrei, mas esse estava carregado de opcionais, mas era menos potente. Agora entramos aqui no mais interessante deste carro. Bem, vou mudar aqui para o modo Sport. Sim, já vos vou falar aqui do quadrante, mas entretanto vou só meter aqui no modo Sport, muda logo, sentimos logo um acelerador, puxa logo mais, a resposta do volante fica mais direta também, portanto todo o comportamento do carro fica mais desportivo. Agora vou só abrandar aqui, terceira. Um BMW 3, já foste? Ai, é bem, vocês não estão a perceber, este carro anda muito, é super interessante. E eu vou-vos já dizer aqui uma coisa que para mim é o fundamental. Dentro de segmento B de crossovers, eu tinha eleito o 2008 ali como o meu preferido. Pá, tenho muita pena, mas já não é. Isto porque eu tenho que ser fiel a mim próprio. Aquilo que eu privilegio mais em qualquer carro, seja em que segmento for, o que for, é a dinâmica de condução. E nisso a Ford é fenomenal. Portanto, já sabemos que tendo por base um Fiesta, a coisa tinha que sair bem feita. Pá, e o carro é fenomenal, tem uma dinâmica incrível. Estes 155 cavalos são fantásticos e agora a grande novidade é este novo mild hybrid.
O que é que temos? Temos um motor elétrico, que no fundo ajuda, 11 kW e acompanhado por um pack das baterias de 48 volts, que é no fundo o que é muito usual hoje em dia. Portanto, já vos mostrei também, por exemplo, na Mercedes, os EQ Boost, é tudo acompanhado agora por estes novos sistemas de 48 volts. Pá, ajuda também aos consumos, é de facto muito interessante e permite-nos aqui ter mais capacidade de resposta, dá-nos mais potência, porque aqui dá-nos mais cavalos, ok? Portanto, ficamos de facto com uma potência total que ronda aos 155 cavalos e mesmo no de 125 cavalos também é acompanhado por esse sistema, portanto, também é um mild hybrid, só existem essas duas motorizações neste momento. Para os consumos é também bom, faz aquele modo roda livre, permite também desligar um cilindro, portanto fica a trabalhar com dois, ele tem três, é o 1000 EcoBoost tricilíndrico, portanto traz aqui uma série de vantagens de facto interessantes. Este carro é completamente novo, eu agora estou a fazer 7 litros, afora anuncia até menos do que 6, eu acredito que ele faça, portanto estou a fazer 7 litros e tenho usado aqui o Sport, portanto no Eco com a autoestrada, acho que facilmente vai fazer consumos interessantes e é aí que entra também muito este mild hybrid. Aqui temos um indicador que nos está constantemente a monitorizar o que é que está a ser feito. Por exemplo, se eu tirar do acelerador, ele está a carregar para as baterias, é o típico, como se fosse um híbrido plug-in por aí. Se eu acelerar, ele sobe, portanto a barra fica azul, exatamente. Cá está, mal eu tiro, volto ao verde a carregar. E portanto, eu acho que hoje em dia cada vez mais os blocos vão ser acompanhados com este tipo de soluções. Aqui é bom porque, pá, lá está, ajuda nos consumos e ajuda no próprio funcionamento do carro e no desempenho do carro, porque a Ford reclama aqui que este Puma, e em específico também com este bloco, é capaz de facto de prestações fantásticas e usando sempre o máximo possível de capacidade do motor, e isso é que é muito bom. Vou baixar aqui bastante. Uma terceira outra vez. E ali a partir das 4 rebenta muito mais. Aí é bem. E o barulho? O barulho é muito bom também. Evidentemente que aqui pode vir pelas colunas de som e deve vir, claro. Mas mesmo assim já faz um barulho interessante. Este carro é incrível. E depois temos um chassi Ford. Portanto, é ótimo. A direção é super progressiva, do mais progressivo do segmento. O mais dinâmico. A carroceria é um bocadinho maior do que o Fiesta, evidentemente. Portanto, não tem talvez esse tato, esse feeling, mas não é uma carroceria que se sinta que adorne por aí. Podemos extrair muito disto mesmo no limite, numa estrada de serra. Epá, é um carro fantástico. Dentro deste segmento, a estes preços, já com este desempenho, pá, tinha considerado isto o melhor. E vou-vos dizer uma coisa. Se eu tivesse neste momento que eleger um carro perfeito de segmento B crossover, era a dinâmica deste Puma, é o melhor para mim. Portanto, dinâmica, barulho, prestações por aí, com aquela qualidade geral, aquela ousadia do Peugeot 2008, pá, que eu amei, aquele interior, o iCockpit, aquilo é fantástico, e talvez com o sistema de infoentretenimento da Renault, que eu considerei o melhor, portanto, esse seria o perfeito. Mas pronto, não se pode ter tudo e, portanto, como não se pode ter tudo, eu ficava com o nosso Puma. Aqui neste interior, portanto, é o interior ST também, temos os pespontos encarnados, os bancos, já ganhamos aqui pele e no meio tecido, super confortáveis também, algum suporte, nesta zona aqui também é tudo em pele. Pena em alguns plásticos que ainda temos, e nesta consola também, e ali atrás, pronto, isto também é semelhante nos outros, mas ali atrás é mesmo um painel gigante em plástico, não gosto assim muito. Aqui no meio também só tem um espaço de arrumação, não há saídas, nada. Aqui, por exemplo, o Captur ganha, no 2008 também não tínhamos. Vejam que estes apontamentos, portanto, isto está tudo ligeiramente diferente, temos aí o encarnado. O volante é incrível, portanto, o volante típico dos PECs ST, quando é mesmo um ST ganhamos aqui o badge. Gosto muito, aqui perfurado nesta zona, pá, perfeito só mesmo se tivesse Alcântara, mas o grande destaque vai evidentemente para o nosso novo quadrante. Finalmente, a Ford aqui a aderir a um quadrante completamente digital, é muito giro, intuitivo, dá-nos bastante informações, altera o formato, as informações consoante os modos de condução, temos aqui os botões no volante para operar o menu, portanto podemos aceder à rádio, navegação, por aí. É de facto um quadrante muito bom, ele é escuro, mas curiosamente não o acho muito escuro, isto é esquisito, mas a luminosidade e os efeitos que ele faz são muito interessantes mesmo. Agora vou passar, por exemplo, para o Eco. Vimos aqui, temos também os modos, pronto, como se trata de um crossover semelhante ao Focus Active, temos o trilho para fora de estrada e o modo escorregadio, depois Eco, Sport, portanto, e o normal. Lindo mesmo, o modo escorregadio dá um efeito com aspecto, pá, isto é brutal. Bem, a Ford iniciou-se aqui nos quadrantes e fez logo um quadrante incrível. Muito giro mesmo estas animações, gosto imenso disto e ainda é grande, ok?
E o nosso sistema de infoentretenimento é o mesmo, mas tem algumas diferenças. Curiosamente, aqui no menu e nos hot buttons, como podem ver, todos estes... bem, ele, assim que nós tiramos, ele... Ah, ele parece que está, a fazer uma regeneração mesmo ativa, exato. E a carregar. Sinto aqui um comportamento... Agora vou tirar de segunda. É engraçado nós sentirmos este sistema a atuar. Agora está a carregar para as baterias. Agora vou puxar aqui só uma segunda. Piso molhado. Nem fugiu nada, nada de especial. Ai, é bem no modo eco. Mas como eu estava a dizer, estes botões aqui em baixo está ligeiramente diferente, as cores também, mas em termos de tato, sensitividade, é igual e é bom. Eu gosto dele, como já vos tenho dito. Aqui na navegação, como podem ver, é super sensitivo. É um sistema de facto muito bom e acho que com estas, estes pequenos detalhes, não é? Melhorias, acho que ficou ainda melhor. Portanto, um ponto positivo também para isso. A agilidade deste carro é brutal. Modo eco. Agora modo Sport. Olha lá. Vejam-me isto. É pá, incrível. Vou puxar aqui uma segunda. Pois. É pá, isto é brutal. Este carro é brutal. Isto anda imenso. Um carro deste para o dia-a-dia, prático, versátil, muito bom. Falta-me falar da capacidade da mala, porque aqui este novo Puma é muito forte também. Temos cerca de 456 litros na configuração normal. Pá, perde só para o Captur, mas se andarmos com os bancos para a frente, porque aí fica com mais de 500, mas é já uma capacidade ótima. Se tirarmos esse primeiro alçapão, o que é que temos? Aqui a grande novidade, nunca tinha visto, a Fora Inovar, faz-me até lembrar alguns apontamentos à La Skoda. Temos a chamada Ford Megabox, que é um compartimento em plástico, ok, que nos dá mais 80 litros, leva até 50 kg, portanto, de peso, tudo em plástico, dá para lavarem, porque tem um ralo. Sim, é verdade, pessoal, se estão a ver aí, tem um ralo, dá para escorrer algum líquido, portanto, pá, imaginando um cão que fez alguma necessidade, alguma coisa que não estavam à espera, metem o cão no buraco e ele faz direto para o chão. Portanto, tem um acesso mesmo, um buraco para o chão, dá para escorrer alguma coisa que esteja, de facto, suja, e depois podem lavar, portanto, com água, uma mangueira. Pá, incrível, de facto, nunca tinha visto isto, super inovador. E agora vamos atacar só aqui um bocado de estrada, porque de facto com este carro é este barulho. E atenção, está tudo a chuva, tenho o controle de estabilidade desligado, se quisermos podemos desligar nesses típicos botões, que é onde mudamos também os modos de condução, típico muito aqui da Ford. Isto é muito interessante mesmo. Eu já sabia que ia adorar isto, já sabia. O ADN da Ford, com este chassi, com esta dinâmica, este design novo, super arrojado, muito giro mesmo, e com toda esta tecnologia, ainda que este, pronto, não tenha todos os extras e alguns que eu acho que fazem de facto bastante diferença, mas já é um carro muito bom e um preço super competitivo. Então agora tenho que ir para a calçada. Outra coisa que é também diferente, não foi só colocar aqui um motor elétrico, mild hybrid, não sei o quê, o turbo é também maior, ok, nesta versão, e, portanto, por isso é que também temos outra composição, pá, mais andamento, mais potência. Agora imaginem também um Fiesta com este bloco, aí é mesmo um mini ST. Em termos de espaço aqui, também sinto-me perfeitamente bem, pá, vejam, cima da cabeça, imenso, mesmo se tivéssemos o jadilho, eu acho que ainda ficava com bastante, portanto, aqui está na média dos concorrentes. Aí atrás também me sinto bem, mesmo a nível da cabeça, pá, não está mal. É um carro de facto também com muito espaço, ele é assim gordinho, compacto, mas gordinho. O piso de suspensão nunca deixa de ser agradável. Acabei de fazer agora uma estrada, mesmo em calçada agressivo, modo Sport, perfeito. Mas lá está, e por ser o ST Line, nota-se sempre um piso, pá, e uma configuração mais esportiva, e aí comparando aos concorrentes, mais interessante. Portanto, adoro isso. Vamos fazer só aqui um arranque, pá, vou ligar o controle de tração, vou deixar ligado, senão ele não sai do sítio e começa a fugir. Pronto, assim travou logo. Aí é bem, na segunda. É pá, incrível isto. Este carro tem um desempenho fantástico, fantástico mesmo. Eu acredito que este todo equipado, mesmo assim consiga-se abaixo de 30 mil euros. Já completamente recheado dos extras todos que eu vos disse que acho interessantes, e com este bloco mais potente de 155 cavalos é notável. E portanto, tendo em consideração que é já um crossover, não é? Segmento B, é um preço ainda assim muito bom. Eu ia para este, facilmente. O controle de tração age muito bem também, muito bem. Estou fã deste novo Puma, pá. Ainda bem que a Ford trouxe esse nome de volta, mas agora fez um modelo que eu gosto, porque esse eu não gostava muito. Pronto, é mais um crossover. Bem, quando eu tiro o pé do acelerador, ele parece que abranda logo, ele faz logo uma regeneração. Nota-se mesmo aqui o sistema mild hybrid a funcionar, muito interessante.
Pá, adorei este carro, fiquei fã mesmo, pessoal. Top! Aí é bem, pessoal, estou completamente ensopado, o carro todo encharcado, está tudo encharcado, terrível isto, nunca vi isto, pá, inacreditável. Em todo o caso, espero que tenham gostado do novo Puma, pá, eu adorei, portanto, pelo menos deu para perceber que em termos de dinâmicas, como eu já calculava, é para mim o meu preferido, agora quero de facto saber a vossa opinião. Grandes likes, partilhas, comentários, sigam-me no meu site /blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram, e pronto, a qualquer momento vamos chegar aos 20k, mas continuem a subscrever o canal, temos mais metas, ok? Vou lançar mais metas, e portanto é muito importante subscreverem o canal, partilharem os vídeos, e hoje foi de facto tudo, pá, eu vou-me embora que isto está incrível. Até lá!